tarde, boa noite. Vou começar um videozinho aqui agora. O macete que tem é um vídeo bem curto. Você vai tirar dois parafusos 8. Tá pegando aí? Hoje eu tô com câmera. Beleza, tirou. Dois parafusinhos 10. Que fica aqui, ó. Lá no peão. Tá vendo? Aí tira aqui. Você vai torcer um pouquinho e puxar pra trás junto com o peão. O peão é aqui, vê se consegue filmar. Puxar pra trás, vou fazer de novo, já fiz, já virei. Ó, tira aqui, ó. Aí você vai tirar o peão pra fora e rodar ele. Quando se tirar a primeira vez, vai estar os escritos pro lado de fora. Pode ver que aqui não tem escrito não, tá tudo sujo, mas não tem escrito não. Eu já virei. Pra que isso? Tá fazendo barulho de ferro com ferro. Deixa eu voltar pro lugar aqui. Posição ruim de trabalhar. Essas fãs, elas não têm cavalete. Vou tirar pra mostrar. Só um minuto que eu vou tentar aqui. Aperta o... Para. Voltei aqui pro lugar. Olha aqui embaixo. Esse canivetinho velho aqui. Tirei esse tanto aqui de terra e graxa. Agora vamos voltar a travinha pro lugar. Ó, presta atenção. Desalinha os buracos pra você colocar ela. Depois você alinha os buracos. Dentro da folga dela aqui. Até um lugar que ela trabalha. Aí. Agora é só colocar o parafusinho. Deixa eu tentar isso aqui. A posição é muito ruim de trabalhar, muito ruim. Por isso que é bom fazer em oficina que tem elevador. Pronto, tá virado. Fazendo isso vai diminuir o barulho de ferro com ferro. Agora eu vou apertar esses dois 10, depois eu ponho a capinha, né, que eu limpei aqui também. Limpei, tem que lavar o certo, mas arranquei sujo tudo, entendeu? Tem esse ferrinho aqui que trabalha nessa capinha aqui, ó. Ele vai nessa posição e é colocada lá. Vou ter que lavar essa capinha e colocar no lugar. Espero ter ajudado. Curte, compartilha, ajuda a crescer o canal. Isso aí para diminuir o barulho de ferro com ferro ali. A relação já tá mais de meia vida, quase acabando. Mas eu vou deixar rodar um tempo mais que eu tô meio apertado de grana esses dias. Até a próxima.